Filha, vai pro seu quarto, por favor. Não, não quero conversar contigo. Por favor, pessoal, tá errado. Não dá, não pode fazer não, isso. Não faz isso. Não quero falar contigo. Tá errado. Eu não quero falar contigo. Depois que me conhece, não é fácil se livrar de mim. Eu chego linda, fascinante. Mostro tudo que você quer ver. Você fica tão feliz a ponto de enlouquecer. Eu te adoro, te instigo, do jeito que você gosta. Faço terapia só pra mim, pra tudo ter resposta. E quando finalmente você está na minha, eu mostro quem eu sou de verdade. Eu sou uma droga maldita, criação desgraçada. Eu te domino sem piedade, dando risada na sua cara. Sugo sua vida, destruo sua casa, acabo com a sua família. Até não me faz mais nada. Esse aí, até que conseguiu escapar. Mas logo, acho outro pra ficar no seu lugar. Eu sou forte, poderosa. Não é fácil me se vencer. Tô em todo lugar.
é só você querer. Elas ganham quase todas. Sofrimento por causa delas está em todo lugar desse mundo. Mas tem uma coisa pequena, muito pequena, que pode vencê-las. Um puro e simples não.